A presente aula tem como objetivo mostrar um lugar sagrado e contar a história dos nossos antepassados, dos africanos que por aqui passaram, ajudaram a construir um país e impuseram, a partir de sua cultura, um aspecto singular de vida e filosofia. Significa Xangô. Na África era o rei de Oyó, da terra de Oyó, né? Ele foi vivo e delegado por Deus Olorum a ele, rei da justiça. Aqui, esse Otá é representado o Orixá Xangô. Ele é a energia desse Otá. Ele representa a fortaleza. A pedra de Xangô, ela é considerada um patrimônio cultural, simbólico, mítico das comunidades de Axé.